Mamãe, dá pro Paulo aí. Vai lá, tio. Cara, e você é porque a madeira tá muito seca nessa época. Não é não. Nossa, aquele álcool foi necessário. Nem precisava do álcool. Nós tivemos trabalho na outra, né? Essa foi tão fácil. Caramba, tô com pena da Jonathan. Nem tá de álcool. Tá muito seca a madeira. Gabriela, sai daí, minha filha. Vai tombar. Pega uma lá, mas Gente, não vai tombar, não vai dar pra chegar lá não, amor. Nossa, continua. Aquele negócio Pela parede, vai essa tá linda, né? Não tem outra, né, papai? Ah, porque essa a gente botou mais madeira. Vai botar no YouTube? Não tá de YouTube. Elias, põe no YouTube. Ah, é, a Põe mamãe no botou YouTube. ali, é. Ana, você viu o trailer desse filme, Cilada? Ô, Mona. Aí vai ser o Bruno. Ô, Mona, A vai dona falar Mona no... mandou de... Falou pra você entrar no YouTube. Eu e o Nilton. Vai botar mais se quiser? Bota ali naquela água gelada ali mais se quiser. Não, precisa botar ali